Sob a proteção de Deus, damos por aberto os trabalhos da 17ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa do primeiro período da 17ª legislatura. Ao segundo secretário, a leitura dos expedientes. Ata 5.338. Ata da 10ª sessão, reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, primeiro período da 17ª legislatura, aos 31 do mês de março de 2015, sua proteção, sob a presidência do vereador Adilson Apolinário, reuniu-se 18 senhores vereadores, ausente Edil Luiz Marim. A ata da reunião anterior foi lida, aprovada, sem emenda, ressalva, foi lida. Expediente que deu a entrada na casa. Os projetos de leis 088, 097, 107, 118/14, 007, 009 e 012/15 foram arquivadas pela Comissão de Justiça de forma do artigo 61, segundo o regimento interno. Foram deferidos a indicação de número 413 até 462. Ordem do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante de pauta. Pedido de informação 029/15. Moções legislativas 088, 090, 91 até 097/15. Requerimento 041 a 46. Todos aprovados e atendendo ao requerimento do autor com a venância de plenário. Projeto Lei 023/15. Teve em discussão adiado para a próxima reunião do trabalho.
Horário de partido, professor Domingos, PR do Márcio Machado, PSD, N do Vime, PROS, Eloy, PSC, Chagas, PSD, Marião, PMDB, Gerson, dos Santos, PP, Juliano Polese, pequeno expediente, não houve sessão que requeresse presença da presidência. Nada mais havendo, foi a reunião encerrada às 20h45 minutos. Lavramos essa ata, sala de sessão, em 31 de março de 2015. Em discussão, a ata 5.338. Não havendo discussão e processo de votação, os senhores vereadores concordam pelo menos como se encontram. Aprovado. Convidamos a todos para em pé acompanharmos o momento bíblico. Evangelho de Jesus Cristo segundo São João. Jesus não está morto. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus bem de madrugada, quando ainda estava escuro. Ela viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo que Jesus amava. E disse para eles: tiraram do túmulo o Senhor e não sabemos onde o colocaram. Então Pedro e o outro discípulo saíram e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa do que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Inclinando-se, viu os panos de linho no chão, mas não encontrou. Então Pedro, que vinha correndo atrás, chegou também e encontrou no túmulo, viu os panos de linho estendido no chão e o sudário que tinha sido usado para cobrir a cabeça de Jesus. Mas o sudário não estava com os panos de linho no chão, estava enrolado num lugar à parte. Então outro discípulo que tinha chegado primeiro ao túmulo entrou também. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a escritura que diz: ele deve ressuscitar dos mortos. Os discípulos então voltaram para casa. Palavra da salvação. Primeiro secretário para a leitura do expediente e proposições. Projeto de decreto legislativo 05 de 2015. Concede placa comemorativa e diploma de honra ao mérito ao senhor Nelson Beretta pelo reconhecimento do trabalho prestado ao município de Lages. Vereador Gerson e outros. Aos vereadores que desejarem justificar suas indicações, vereador Márcio, dispensa. Vereador N, por até um minuto, vereador. Dispensa. Vereador professora Aida, por até 3 minutos. Dispensa. Vereador Luiz Marim. Dispensa, vereador. Vereador Pastor Mendes. Dispensa. Vereador Juliano Polese, por até 3 minutos. Cumprimentar nosso presidente, em nome dos demais vereadores da casa, todas as senhoras e senhores que se fazem presentes nesta noite e também aqueles que acompanham através das mídias disponibilizadas a mais esta sessão ordinária. Cumprimento a todos em nome do Wolf, nosso
ex-vereador e amigo aí da comunidade. São três indicações, presidente, na noite de hoje, mas eu queria aqui, antes disso, né, pedir que fosse enviado em nome da casa, né, a família de toda a Rádio Clube e familiares, em nome do nosso amigo Evaldir Nascimento, né, que faleceu na noite de ontem, no município vizinho aqui, e que prestou um grande serviço junto a esta rádio durante muitos anos, junto ao nosso glorioso Internacional de Lages, onde sempre bastante contundente e ativo nas suas manifestações, marcou época, né, e deixou um legado aí na radiocomunicação, não só de Lages, mas de toda a nossa região, e que infelizmente nos deixou. Então, que em nome da casa, presidente, possa ser encaminhado, né, as nossas condolências à família enlutada, para que a gente possa amenizar o sofrimento dos mesmos. Vereador, o senhor autoriza nós fazer em nome da casa? Sim, sim, sempre em nome da casa. Obrigado. A indicação, então, agora, justificando, né, de número 467, ela pede a limpeza do meio-fio da rua 15 de novembro, ali no bairro Coral. Neste mesmo caminho, o nivelamento paralelepípedo da rua Carmosino Camargo, também do bairro Coral, lembrando que são dois pedidos daquela comunidade, onde estivemos visitando aí alguns dias atrás. Então, os moradores nos solicitaram, estamos aqui reverberando esse pedido. E a última solicitação, 469, pedindo a limpeza e roçada ali da ATI do bairro Frei Rogério, né, vereador Eloy, que está deixando a desejar ali, o vereador já pleiteou também essa mesma situação. Nós estamos aguardando ali a recomposição também do asfalto, né, da João José Godinho, que está naquele projeto, mas não sei por que motivo ainda não foi iniciado, mas que a gente possa fazendo essa manutenção mais rápida e paliativa até que as obras de maior vulto possam ser realizadas em prol da melhoria de vida dos nossos munícipes. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Juliano. Vereador Gerson, dispensa, vereador. Vereador Felício, dispensa por até um minuto. Dispensa. Vereador Padeiro, Adilson Padeiro por até 3 minutos. Vereador. Cumprimentar o senhor presidente, os vereadores, a vereadora e o público aqui presente. Senhor presidente, vem fazer uma indicação, patrulhamento e cascalhamento e troca de tubo, senhor presidente, na rua Aníbal Afonso Ataíde, em frente ao número 37, no bairro Tributo. É a segunda vez que eu venho fazer esse pedido, senhor presidente, que está um mau cheiro e o esgoto está passando por cima da rua lá, senhor presidente, está precisando fazer com urgência. E outra, senhor presidente, é na rua Independência, no bairro Dom Daniel. Precisaria fazer um asfalto, senhor presidente, porque tem bastante movimento, mas enquanto não fizer o asfalto, patrolar e cascalhar aquela rua que está precisando. A rua Independência também, que é bastante movimento. Então, no momento seria isso, senhor presidente. Muito obrigado. Vereador Pastor Domingos? Ah, não, desculpa, não. Ainda não, né, vereador Domingos? Não será pastor. Mas está na linha, né, vereador? Sim, na bancada evangélica. Na bancada evangélica, perfeito. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, estendo os cumprimentos aos colegas vereadores e no plenário, a todos que aqui estão presentes. Gostaria de justificar duas indicações. A primeira, 494, que solicitar
a iluminação pública, que troca de lâmpadas na rua Fernando Machado, do bairro Vila Esperança. É, fica no lateral da creche Lar do Caminho, onde será nominada hoje, através do projeto de lei, daqui a pouco que será deliberado. Gostaria de dizer que são pequenas coisas que podem ser efetuadas pela secretaria, mas grande para aquela comunidade. E também que seja feito a construção das calçadas e rampa para cadeirantes em frente à cozinha comunitária do bairro Vila Esperança. Isso é de suma importância, é um direito de todos, e o direito não se discute, o direito se resgata. Também acredito que não deverá ser muito oneroso para o poder público efetuar, e será de grande valia para a acessibilidade daquela comunidade. Muito obrigado, senhor presidente. Senhores vereadores, nós vamos passar a ordem do dia, mas poderíamos combinar com todos e entrar num acordo de que cada um pudesse discutir sua matéria, porque são 16 matérias e dentro do seu espaço poderia ter o aparte, né? Senhores vereadores, concordam? Haja visto que nós temos sessão solene às 20 horas. Perfeito, vereador. Então, está acordado. Passamos então ao secretário para a leitura da ordem do dia. Projeto de lei 023/2015, denomina Cozinha Comunitária, Rode Romeu Rosar, vereadora Aida Hofer, Domingos Pereira, Juliano Polese, Tiago Oliveira, Marião e Eloy Bassim. Em discussão, projeto de lei 23/2015, com a palavra vereador, um dos proponentes, vereador Domingos. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência e já no acordo de uma proponência solicito o horário da liderança, se for possível, porque se trata de um projeto de lei de suma importância, a denominação da cozinha comunitária Rode José Romeu, Rode Romeu Rosar. Esta cozinha comunitária que fica no bairro Vila Esperança consiste, todas as cozinhas comunitárias, pequenas unidades com a produção mínima de 250 refeições, com funcionamento de, no mínimo, 5 dias por semana. Elas são construídas com parceria do governo federal e também com contrapartida do município. A denominação desta cozinha, que eu gostaria de cumprimentar o coordenador e hoje da cozinha, José Domingos, né? E também toda a família do seu Holden Rosar, que está aqui presente, bem como todas as lideranças daquela localidade, representando toda a sociedade de então. Gostaria de dizer que este nome, conhecido de grande maioria dos vereadores, e eu gostaria de fazer aqui uma menção de que quando nós encaminhamos o projeto de lei, diversos vereadores solicitaram acrescentar o seu nome.
Dentre eles, alguns foram nominados, o vereador Chagas, que também solicitou, e outros vereadores que não estão nominados. Mas acredito, só citei o vereador Chagas porque não foi acrescentado o nome dele e ele tinha sido solicitado dentre outros vereadores também. Tal é a figura de quem aqui nós estamos nominando esta cozinha comunitária. Em seus primeiros anos de vida, Romeu Rosar morou em São José do Cerrito. Na década de 60, foi morar em Lages com o objetivo de continuar estudando. Em 71, formou no ensino ginasial diocesano de Lages e, para custear os seus estudos, trabalhou como vendedor no comércio de José Iarete, no calçadão de Lages. Em seguida, foi morar em Florianópolis. Casou-se com Maria de Fátima Bampi, em Lages. Década de 70, assumiu a direção comercial e industrial da madeireira lagiana Madebampi. Em 76, nasceu seu primeiro filho. Em 71, formou-se em economia pela Uniplac. Na década de 80, trabalhou intensamente no plantio de pinos na região do Planalto. Em 81, nasceu sua segunda filha, Thaís Bampi. Na década de 90, começou a trabalhar na área social. E a creche da Tia Bira foi o foco principal deste grande baluarte da vida e da dedicação social e espiritual na sociedade lagiana. Em 99, formou-se na primeira turma de tecnologia da madeira da Uniplac. No início de 2000, após superar um câncer na bexiga, em conjunto com um grupo de amigos, criaram a primeira casa Colibri, que até hoje presta grande benefício para todos que desta doença são acometidos. O início da década, em 2008, após chuvas que alagaram e destruíram grande parte da cidade do Itajaí, conduziu à construção das primeiras casas que foram entregues aos desabrigados. Em 2010, foi membro atuante da formação da diretoria Floema. Solicito... Vereador Domingos, eu vou combinar com os senhores vereadores... Eu já vi que nós temos 16 matérias, mas nesse caso, que é um projeto de lei de homenagem e a família do Hold, né, está presente nessa justa homenagem que nós estamos fazendo nessa noite, eu gostaria então de escrever os senhores vereadores aqui e que a gente discutisse só esse projeto de lei, né, com os vereadores que assinaram o projeto... esse projeto de lei, né, que avalizaram o projeto de lei, e daí, posteriormente, a gente seguiria, né, só abriríamos a sessão só nessa matéria, e posteriormente seguiríamos conforme combinado. Perfeito? Obrigado. Vereador Domingos, então, pelo... Horário da liderança. Agora outro vereador pode escrever para vocês, quando o vereador Eloy Bassin, ele continua, né, continua na sua fala. Obrigado. Obrigado, senhor presidente. Na sua última realização profissional... Sr. Bampi foi participar na construção do empreendimento da Madeiras Ecoposit Brasil Limitada, 3 dias antes do seu falecimento foi lançada esta fábrica e ele nos deixou, dizendo a todos nós que pessoa tão conhecida, de alto renome, nós podemos dizer com toda franqueza pela sua prática de espiritualidade, a sua dedicação, a sua fé e toda a sua vida de caridade que levou, ele com certeza está presente em nosso meio como intercessor, como alguém que deixa pairando
em toda a nossa fé e na nossa esperança e no nosso amor, o seu exemplo de alguém que parte, mas nos assessora de uma forma ou de outra, para que possamos ser também uma página do Evangelho como ele foi neste mundo de peregrinação em que todos somos chamados a nos dedicar a nossa vida, a construir uma vida de fraternidade, uma vida de paz, de esperança e de amor. É por esta razão, senhor presidente, que aqui presente com a vossa família, que aqui, esposa, filhos e todos os agentes da cozinha comunitária, que terá, após a nossa votação, o nome do senhor Rode Romeu. Nós podemos, aqui está dizendo, Rode Romeu Rosar, que esta denominação não é só justa, mas oportuna e necessária para que aquela comunidade possa, seguindo o seu exemplo, ser identificada com uma figura, um ator social, um ator político e um ator espiritual, para que as pessoas possam ser assistidas na inclusão como uma política pública, que hoje aquele bairro já existe e deverá cada vez mais ser incentivada e encorajada. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Domingos, próximo vereador inscrito, vereador Eloy Bassin, também um dos proponentes da matéria. Cumprimentar o nosso presidente, senhoras e senhores vereadores, cumprimentar o presidente por ter aceito a ideia, até porque aqui nós temos muitos amigos, cumprimentar o Edson, em seu nome, todas as pessoas que trabalham, principalmente a família, no qual a gente tem um carinho especial, o Rui, o Rômio, a sua esposa que está aqui, sua família, e conhecemos e parabenizamos, Domingos, pelo tema de uma pessoa que quem conheceu sabe da importância que ele foi para a sociedade lajana num todo. Nós acompanhamos muitas vezes o seu trabalho quando de almoço feito, e me lembro muito bem, né, Rui, vendo o Rui aqui, seu irmão, quando esse almoço foi feito no Bom Jesus, na sua residência, da sua esposa, para centenas e centenas de pessoas pobres. Então, falar realmente do Rode, uma pessoa maravilhosa, no qual tive a oportunidade de participar em alguns eventos no Lar do Caminho, e toda a diretoria que está aqui presente sabe da importância que foi. Então, nós ficamos felizes em poder falar. Em nome do Rode, quero comentar em nome da Cláudia, minha esposa, que deve vir aqui também, que trabalha lá também e conhece o trabalho, e fico muito feliz em realmente poder estar junto nesse projeto. É um projeto que alguns vereadores assinaram, mas é um projeto da sociedade de Lajana num todo. Uma pessoa que merece nossos respeitos. Estávamos lá no dia da entrega da cozinha comunitária e a felicidade dele era muito grande. A gente via a força de vontade que ele teve em todos aqueles anos para ter realmente um projeto que viesse dar toda essa estrutura para as pessoas mais pobres da nossa cidade. Sabemos que ali tem vereador que mora naquela localidade e que também sabe da importância que é essa cozinha comunitária, o trabalho que é feito naquela região. Por isso, fico feliz de estar aqui junto hoje e agradecer a cada um de vocês, aos seus familiares, à sua esposa, para que realmente recebam essa homenagem com muito carinho, porque realmente é merecido pelo trabalho que o Rode desenvolveu. Então, fico feliz em poder vir aqui. Agradeço ao presidente por ter aberto esse espaço, que a gente pudesse se expressar também a nossa mensagem. Quero comentar o Sérgio Wolff, ex-vereador dessa casa também. E um abraço fraterno, então, toda a família Bump, que está aqui reunida hoje. Obrigado. Próximo vereador. Vereador Marião.
Senhor presidente, senhores vereadores, quero saudar o Rui, nosso companheiro, em nome dele e toda a família do Rude. A tristeza de nós perdermos um companheiro como o Rude só pode ser superada pela alegria de ele ter existido e ele ter feito e cumprido a sua missão, como ele fez em toda a sua vida. E somente por isso já teria valido a pena. Eu fico muito feliz de poder homenagear um companheiro de algumas batalhas, como da creche da Tiabira, que quando trabalhamos junto, e sempre que nos encontrávamos fazendo as nossas buscas pelas conquistas do terceiro setor, e nessas buscas, ele era sempre os que estava na frente e mostrando que nós precisávamos sim continuar trabalhando. E uma vez eu escutei dele uma frase que eu já repeti umas quantas vezes. O terceiro setor, ele, numa das reivindicações que nós fazíamos, ele usou a seguinte frase: o terceiro setor só existe pela incompetência do primeiro. E compartilho, continuo compartilhando e levando essa mensagem, porque eu acredito que nós, do terceiro setor, que trabalhamos por ele, devemos sim continuar brigando. Muito obrigado. Próxima vereadora, vereadora Aida. Quero cumprimentar o presidente em exercício, cumprimentar os nobres colegas vereadores, todas as pessoas que acompanham a sessão na noite de hoje, e, em especial, cumprimentar os familiares do senhor Rude, bem como toda a diretoria daquela instituição de caridade. Dizer que não tive a oportunidade de conversar, de conhecer muito o senhor Rude, mas acompanhei o trabalho dele, a luta dele na cozinha comunitária e na luta de todos os envolvidos na questão do centro espírita daquela comunidade, o qual também, por muitas vezes, fui, vou e com certeza sempre irei. Dizer que um exemplo de homem, acompanhando o seu trabalho, um exemplo de homem para a nossa sociedade, um exemplo de cidadão. Quando o vereador Domingos entrou com o projeto, eu disse: meu Deus, vereador, eu tinha esse compromisso na minha mente de estar entrando com o projeto, porque até a minha irmã também faz um trabalho voluntário lá no Centro Espírita, e cada vez que eu ia lá, eu dizia: eu tenho que fazer isso. E aí eu me associei, né, quero agradecer o vereador Domingos, me associei a ele, para que a gente pudesse estar também prestando essa homenagem, né, como uma forma de eternizar o nome do senhor Rude num trabalho maravilhoso que ele fez em prol dos mais necessitados. Dizer que ele se doou o que ele pôde em tempo permitido, né? E que temos a certeza, todos nós, que ao partirmos desta para uma outra vida, nós teremos que levar em nossas mãos não bens materiais que nós adquirimos aqui nessa terra, mas apresentarmos aquilo que nós fizemos aqui para o próximo, a caridade, a bondade, a ajuda, né? E eu tenho certeza que as mãos dele foram cheias e derramando, porque ele tinha muito trabalho prestado na nossa comunidade de Lages. Então, Lages perdeu um grande cidadão, um grande homem de trabalho voluntário, social, e desta forma, acho que nós queremos, então, homenagear a família
eternizando o nome do senhor Rode na cozinha comunitária do bairro Guarujá, junto ao Centro Espírita. Então, vereador Domingos, agradeço a oportunidade que Vossa Senhoria me permitiu de me associar à matéria, porque me sinto também responsável em estar realizando esse trabalho, homenageando um grande homem que passou por esta terra e que deixou as suas marcas registradas. Então, parabéns à família, parabéns à diretoria. E o que a gente pode dizer? A partida nunca é bem aceita por todos nós, mas temos certeza que ele deve ter ido para um lugar melhor do que este. Muito obrigada. Em votação, vereadores concordam que permaneçam como estão. Só os proponentes. Só os só os que estavam junto no processo. Então, em processo de votação, os vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovada. Pedido de informação 025 de 2015. Ao chefe do Poder Executivo, senhor Antônio Arcanjo Duarte. Em relação aos decretos expedidos pelo Executivo, enviar, primeiro, cópia de todos os decretos editados em 2015, por ordem de numeração, pois não é possível visualizar alguns destes nos sites leis municipais, burlando assim a lei da transparência número 12.527 de 2011. Sala das seis sessões, vereadora Aida Hofer. Discussão, autora, vereadora Aida. Em discussão, vereadora Aida. Senhor presidente, este pedido de informação, ele é importante para esta casa, no sentido de que nós possamos acompanhar e fiscalizar o trabalho do Executivo. Sabemos que existe a lei da transparência, citada aqui, mas que não está sendo cumprida pela municipalidade. Você abre lá o portal Transparência, você vai olhar os decretos, né, que o prefeito expede, e não tem toda a numeração, não tem a numeração em forma sequencial. Então, você acaba entendendo, a falta de informação nos leva a isso, a entender, senhor presidente, que tem decretos que ficam, números de decretos que ficam guardados, para que possam fazer ações retroativas, o que é ilegal. Então, solicitamos aqui a cópia de todos os decretos por ordem de numeração relacionados ao ano de 2015. Deveria sim, senhor presidente, não estar pedindo esse pedido de informação, se o Executivo Municipal cumprisse a lei, lei federal, lei da transparência. Como não está sendo transparente, solicitamos através desta casa a cópia de todos os decretos expedidos até então. Muito obrigada. Obrigada, vereadora. Em votação, vereadores concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Pedido de informação 032 de 2015. Ao chefe do Poder Executivo Municipal, senhor Antônio Arcanjo Duarte. Em relação às obras de pavimentação asfáltica da Rua Portugal, bairro Guarujá, pergunta-se: A. As obras continuarão até o término da Rua Portugal? B. Caso negativo, as obras são até que parte da referida via? Vereador Márcio Machado.
Em discussão, pedido de informação 32/2015, com a palavra vereador proponente, vereador Márcio Machado. Senhor presidente, cumprimento a vossa senhoria, vereador Adilson Apolinário, mesa diretora, vereadora Aida, vereadores. Quero cumprimentar aqui o Ferreira, seja sempre bem-vindo a essa casa onde canta o sabiá. Quero cumprimentar em seu nome a todos os demais presentes aqui. Quero cumprimentar o Dedão, grande liderança lá no bairro Guarujá, que no qual, senhor presidente, imbuído da coletividade, ele veio ao encontro deste vereador e solicitou, senhor presidente, que eu fizesse esse pedido de informação a respeito das obras da Rua Portugal. Obras essas iniciadas, comprometidas com a comunidade que seria ao longo da Rua Portugal, e que a obra agora ela está parada. Então, nós precisamos estar sabendo se, de fato, vai ter a conclusão da Rua Portugal, se não vai ter a conclusão. Então, Dedão, a gente faz esse requerimento, em 30 dias eles terão a obrigatoriedade de responder para que a comunidade possa estar sabendo, de fato e de direito, essa informação tão importante que a vossa senhoria, ora, requereu a semana passada. Então, senhor presidente, peço a vênia dos nobres vereadores que votem a favor do requerimento. Obrigado. Vereador Márcio, o vereador Padeiro gostaria de uma parte, você concede? O senhor concede? Ainda tem 1:40? Não. Não, é pedido de informação. Não? Não lhe concedeu, vereador. Pela ordem, vereador Gerson. Eu gostaria de, não sei se já foi a votação, o projeto, acho que me antecipei pela ordem, né? Qual projeto? Esse que a moção agora, né? Pedido de informação, 32. Pedido de informação? Ainda não está em votação, então, o senhor pediu. É, pela ordem, só. Em processo de votação, o pedido de informação 32/2015, senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontram. Aprovado. Pela ordem, vereador Gerson. Obrigado, senhor presidente. Gostaria de retirar a moção 102, senhor presidente. Tem um erro de endereçamento na moção, eu vou entrar com ela amanhã. Obrigado. Arquivado, vereador. Pela ordem, vereador Márcio. Peço a vênia de vossa senhoria para arquivar a proposta de emenda à lei orgânica número 1 do corrente ano, que reduz o número de vereadores de 19 para 13. Haja visto que nós demos entrada na emenda número 2, com 4 vereadores, e assim estamos capitaneando as outras assinaturas, que são 7. Obrigado. Arquivado, vereador. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador David. Queremos registrar aqui, nesta Casa Legislativa, a presença do locutor Marciano, da Transamérica, e também aproveitar o Servilho Ferreira, da Rádio Clube. Muito obrigado pela presença. Moção Legislativa 098-2015. Requer estudo de viabilidade para que seja concedido bolsa de medicamento de primeiro socorro para todos os atletas do JOCOL. Vereador David. Em discussão, moção legislativa 98-2015. Com a palavra, vereador proponente, vereador David. Cumprimentar mais uma vez o senhor presidente desta casa, vereador Adilson. Em nome dele, cumprimentar os demais nobres colegas vereadores. Cumprimentar a todos e a todas que se encontram nesta noite aqui na plenária. E também cumprimentar aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. Encaminho essa moção legislativa ao secretário, ou melhor, da Fundação, coordenador da Fundação Municipal de Esporte, e também a FEI Esporte, para que providencie a bolsa com medicamentos e os primeiros socorros, enfim, para os atletas do JOCOL. Haja vista que há essa necessidade de, no primeiro momento, em caso de uma lesão, que tem ali
este material de primeiro socorro para que seja atendido imediatamente os nossos atletas que participam do Jocol, que muito bem representa os bairros da nossa cidade. E o vereador Gerson, que é um vereador preocupado com essa questão de esporte, sabe do que a gente vem reivindicando aí. E é uma necessidade, vereador Gerson, realmente conversando com alguns atletas que nos pediam que fizesse essa solicitação, que esse ano não foi concedido, não sei se nos anos anteriores era concedido ou não, mas esse kit para dar suporte, vereador Anilton também, que é ligado bastante ao esporte. Então, realmente há essa necessidade que se faça essa doação a todos os times de um kit de primeiros socorros para atender na hora de uma lesão, de uma condução no momento do jogo. Então fica aí o nosso registro, pedimos o apoio aí dos vereadores para que a gente aprove essa moção, que seja encaminhado ao prefeito municipal e também ao secretário de esportes, para que providencie imediatamente, já que está na sua fase inicial aí, o Jocol, para dar maior tranquilidade a esses atletas que representam a nossa cidade, os nossos bairros, e dando alegria a todo o lajeano no final de semana, que vão praticar seus esportes aí nos campos da nossa cidade. Seria isso, muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Parabéns pela proposição. Extremamente importante. Em processo de votação, moção legislativa 98/2015. Senhores vereadores, concordam? Permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa 099/2015. Solicita estudos de barreiras de proteção às margens da BR-282, perímetro urbano de Lages. Vereador João Maria Chagas. Em discussão, moção legislativa 99/2015, com a palavra vereador proponente, vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, quer cumprimentar o secretário do Sante? Não é do Sante, é do Assento Social. Nosso amigo está aí, agradecer ele por quinta-feira lá no bairro, tendo ajudado lá no CRAS. Obrigado ao secretário. O Amarildo, né? Arildo. Senhor presidente, fiz essa moção legislativa, até uma ideia que foi tirada também, uma reclamação, foi colocado em pauta semana retrasada, aonde que nosso amigo vereador Marião fez a mesma, quase a mesma a coisa sobre a BR-282. A segurança da BR-282 que foi feita, mas não tem segurança nenhuma. Fizeram a BR-282, as marginais, esqueceram a segurança dos moradores que moram naquela região dos dois lados. Não fizeram sequer uma calçada, tem lugar que não deu uma calçada, outros não deu nem para fazer uma segurança sequer, um guarda-reio, alguma coisa que está ficando. Então, solicitando ao DENIT que faça nessas casas que estão muito próximas à estrada, um metro, às vezes não dá nem um metro de sair da porta da casa para a rua, que faça alguma coisa de segurança, uma placa, alguma coisa, ou mesmo uma faixa de segurança, alguma coisa para poder garantir a segurança desse morador que mora nessas marginais. Porque é um negócio simples e barato que possa ajudar aquela comunidade da BR-282. Porque se sair para fora, se sair da casa para a rua, tem certeza que o carro pega. Porque não dão distância, não fizeram uma proteção para os moradores. Não sendo que estavam com a cabeça fazer um projeto desse tamanho, pegaram um dinheirão desse projeto das marginais 282 e não viram a segurança das pessoas. Nem passarela não fizeram. Nem passarela. Agora estão com a ideia, agora parece que vai ser quatro passarelas. Vão sair quatro passarelas. Mas eu acho que está difícil sair também. Pelo jeito que está indo, esse Brasil vem afora, acho que nem isso vai sair mais.
projeto está lá pronto, pediram o projeto para fazer, fizeram o projeto, mas também parece que esqueceram, não se falaram mais nas passarelas. Era para se mandar nos índios, era para ser da Getal, outro no Ferrogério, e parece que esqueceram. As lombadas, a multa, agora colocaram uma plaquinha de cada lado, lá no início, 50 por hora, e o radar aqui em cima, colocaram radar. Colocaram um radar agora para multar as pessoas. Eu estou reclamando, porque me pegaram. Pegaram 60 por hora, 65 por hora, e multaram. E não colocaram uma placa sequer. Então é importante que a polícia rodoviária coloque mais placa indicando onde tem sinalização. Me pegaram, tudo bem, estou errado. Não, não importa ser multado. Não importa. Mas pelo menos, coloca uma placa, ó, sinalização. Né? Coloque lá, não coloque uma placa sequer. Que é obrigado, é obrigatório por lei. A lei permite que você coloque. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não havendo mais discussão em processo de votação, moção legislativa 99/2015. Senhores vereadores, concordam? Pelo menos como se encontra. Aprovado. Moção legislativa de número 100/2015. Solicita que seja intensificada a fiscalização de som alto em veículos nos bairros. Vereador João Maria Chagas. Segura. Isso. Diga para ele. Em discussão, moção legislativa 100/2015, com a palavra do proponente, vereador João Maria Chagas. Senhor presidente, eu estou voltando com essa solicitação. Primeiro, eu estava fazendo a lei sobre som alto. Mas essa casa aqui não quis saber do som alto. Que cada um pode fazer som alto onde quer, no horário que quer, que não tinha problema nenhum. O que foi colocado? A Polícia Militar, junto com o Ministério Público, colocou que o som alto não podia passar mais de 50 decibéis. Por quê? Nós estávamos solicitando a Câmara de Vereadores que fizesse uma lei de Lages aqui, que nós fizéssemos com outras regiões têm, mas alguns vereadores não aceitaram essa lei. Então, porque o Padeiro foi um, né, Padeiro? O senhor foi um que aceitou que lá na frente da casa dele, do bar dele, para fazer a bagunça que ele quiser. Ele aceita a bagunça lá. Não tem problema nenhum. Se ele aceita, é problema dele. Mas lá, então na rua, onde é colocado na rua, onde tem pessoas doentes, nos hospitais, aonde que passo, eu acho que a polícia tem que pegar. A polícia tem que ficar melhor. Porque tem que saber o local. Sabemos que eles precisam de um local para São Alto. Eles precisam de um lugar para São Alto. Tem que ter um lugar para São Alto. Mas e tem que também reconhecer que não pode colocar o som alto na frente de casa de cada um. Acho que o respeito tem que ter o respeito. O respeito tem que ter, porque às vezes na frente de uma casa que passa do som no último volume, não, padeiro, não vou te dar espaço. O volume tem que ser respeitado em cada um, de cada casa, de cada lugar. Eu acho que tem sua tocação alto? Tem, acho que cada um gosta do som alto. Deve tocar o som alto. Mas agora tem que respeitar as pessoas, aonde que coloca o som alto. Pois não, padeiro, eu vou lhe dar espaço. Vereador, eu sou a favor dessa tua moção, é a seguinte, claro que na frente de hospitais não pode ter som alto. E uma coisa, só o que tem que fazer na nossa cidade? A polícia trabalhar. O cara que tiver com som alto na frente do hospital, prender. Tirar o som do cara. Só isso. Só que eles não podem generalizar, seu vereador. Vereador Chagas. Eles pegam o som de pessoas que, cidadão de bem, que não está escutando som alto na frente dos hospitais, ele está com o seu carro escutando um somzinho na frente da sua casa, eles vão lá e tomam o som dele. Agora, na frente dos hospitais, eu sou a favor. É só isso. A polícia trabalhando é o suficiente. Obrigado, vereador. Cada um tem uma ideia. Eu por exemplo, é o seguinte. Eu analiso meu bairro, lá no bairro Tributo, onde tem várias pessoas doentes, pessoas com câncer, pessoas doentes,
pessoas idosas que moram no bairro, pessoas que não gostam, eles logo colocam o volume daqueles bairros ali, colocam no último volume. E não é pessoas só do bairro não, seu padeiro. Pessoas do outro bairro que vão lá, que não pode tocar aqui no centro, vai tocar no bairro. É essas pessoas que nós temos que pegar. Porque é disso que a polícia está fazendo blitz no bairro agora, 2, 3 blitz lá no bairro, sábado, domingo, durante a semana, por quê? Por causa dos bardaneiros. Tem pessoas que têm o som alto, eles sabem onde vai colocar o som alto, onde vai tocar, mas tem gente que não sabe. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador Chagas. Encerrada a discussão. Em processo de votação, moção legislativa 100/2015. Senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa 103/2015. Reivindica a transformação do loteamento em bairro. Vereadora Aida Hofer. Eu peço aos vereadores que possam se dirigir ao plenário para que a gente possa votar a moção. Em votação, a moção legislativa 103/2015. Senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 043/2015. Ilustríssima Senhora Secretária da Assistência Social, Trabalho, Renda do Estado de Santa Catarina, Senhora Angélica Albino. Informações sobre o encaminhamento do início das obras do Centro do Idoso. Haja vista que o projeto encaminhado ao município de Lages está completo, somente aguardando os recursos federais. Indaga-se também se existe data para o repasse acontecer, ou por que o projeto estar parado e se o Ministério de Desenvolvimento Social, através da Secretaria de Estado da Assistência Social, pode informar qual a real situação de uma obra tão esperada por todos os idosos da nossa cidade, estar assim parado. Vereador David. Em discussão, requerimento 43/2015, com a palavra vereador proponente, vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, aqueles que nos acompanham aqui em casa, caminhamos esse requerimento, haja vista a necessidade de saber como que está os encaminhamentos acerca do Centro Dia do Idoso, que já foi anunciado em 2013, e que até onde a gente sabe, a documentação foi enviada pelo município, aprovamos nesta casa a compra do terreno, e não entendo o porquê as obras ainda não foram iniciadas. Então a gente está encaminhando a secretária de Assistência Social, Angélica Albino, para a gente obter informações, Ângela, desculpa, obrigado vereador, Ângela Albino, para que nos dê informação o porquê se realmente está pendente alguma documentação, o que está acontecendo, que não for iniciada essa obra, ou se for por falta de licitação, ou o que realmente está acontecendo, uma obra de grande importância para a nossa cidade, onde vai atender os nossos idosos, ela não é uma obra, não é um asilo, e sim uma espécie de creche, de CEIM, onde os idosos vão ficar durante o dia e posteriormente, no final da tarde, voltam para suas residências, não perdendo, assim, o vínculo familiar. Né, vereador Luiz? O senhor que acompanha muito o trabalho, faz um trabalho junto ao asilo aí, Vicentino. Não que o senhor frequente, o senhor participa sempre lá, não que o senhor esteja lá internado, né? É brincadeira. Mas, realmente, este é um modelo novo que vai beneficiar os nossos idosos e, quem sabe, no futuro, até mesmo a minha pessoa, o porquê não.
Então, nós queremos que essa obra, queremos saber quando que vai iniciar essa obra ou por que que não foi iniciada ainda essa obra. Né? Então, pedimos as informações para que a gente possa estar repassando a comunidade está nos cobrando que o porquê desta obra não ter iniciado, se os vereadores, nós já aprovamos aqui a compra do terreno, né, lá no bairro Centenário, onde deverá ser instalado, segundo as informações do município, que já estaria toda a documentação devidamente adequada para que inicie essa obra, para que num breve espaço de tempo nós possa acolher os nossos idosos, dando maior conforto e todo o atendimento que o idoso tanto requer no nosso município, e assim dando à nossa comunidade esta obra de grande importância para beneficiar a nossa comunidade. Então fica aí o nosso registro, o nosso pedido do aval dos nossos nobres colegas, que seja aprovado esse requerimento. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Em votação, o requerimento 43/2015. Senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontram? Aprovado. Requerimento 047/2015. A mesa diretora desta Casa Legislativa requer a participação desta Casa Legislativa no projeto do ar, através da criação de um ponto de coleta de agasalho nas dependências da Câmara Municipal. Vereador Luiz Marim e David Moro. Em discussão, requerimento 47/2015. Com a palavra, um dos proponentes, vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, este requerimento de grande importância para a nossa sociedade, haja vista que está chegando aí o frio, né? Está chegando o frio em nossa cidade e nós temos o conhecimento de muitas pessoas que requer que seja doado um agasalho. E nós, com o vereador Luiz, estamos saindo na frente, né, solicitando que esta casa disponibilize um ponto de coleta de agasalho, né, às pessoas que realmente têm aquele agasalho bom de uso, que doe, né, através aqui, trazendo na Câmara de Vereadores, por isso a gente está fazendo esse requerimento à mesa diretora, para se conceder este espaço, para que nós possamos engajarmos nesta campanha, junto com as outras entidades que estarão formulando aí, e que é de grande importância para nós ajudar o nosso próximo, nosso semelhante, que tanto chega nesse período de inverno, que tanto requer um agasalho, e que está, de repente, sobrando nas nossas casas. Então não custa a gente se organizar, trazer, fazer a doação para que depois possa estar distribuindo essas pessoas mais carentes que tanto necessitam. Concedo uma parte ao nosso nobre colega, vereador Luiz. Obrigado, obrigado, vereador David. Eu fico muito feliz e peço que todos aprovem, porque nós nos preocupamos com isso e é muito importante. E eu acho que na casa do povo é que nós devemos colocar exatamente isso. Mas eu quero aproveitar também para lembrar aqui, até pela vontade que o Rolden tinha de ajudar as pessoas, e eu, vereador Juliano, sou daquele tempo. Há mais de 40 anos, vereador David, a gente tomava chimarrão lá no supermercado com o Rolden e com os delegados ali, tenentes e capitães, que tinha a roda de chimarrão há mais de 40 anos. Então eu quero aproveitar aqui e cumprimentar os familiares do Rolden, que é uma pessoa que merece, pelo seu empenho e desempenho na passagem por esta terra, e cumprimentar também o vereador Domingos e os que assinaram junto, pela maravilhosa matéria merecida. Enfim, pedimos o voto de todos pela essa nossa moção aí, para que se faça mesmo, vereador, aqui nesta casa, um ponto de coleta. Muito obrigado.
Muito obrigado, vereador. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador David. Encerrada a discussão e processo de votação, o requerimento 47/2015. Senhores vereadores, concordam, pelo menos como se encontram. Aprovado. Pela ordem, vereador Pastor Mendes. Senhor presidente, amanhã, no horário dos partidos, vai estar conosco aqui o Coronel Della Justina. Desde já quero agradecer o tempo, né, o horário do PROS, do PT, do PTB, do PMDB, do PSC, do PSB e do DEM. Muito obrigado aos os vereadores do partido que cederam esse tempo. Então, amanhã, Coronel Della Justina. Perfeito, então, vereador. Requerimento 048 de 2015. Ao diretor da empresa concessionária de transporte urbano, Transul, senhor Humberto Arantes, requer viabilidade para que todas as linhas de ônibus que atenderam no bairro Guarujá passem no condomínio Moradas Lages. Vereador Márcio Machado. Sem discussão, em processo de votação, requerimento 48/2015. Senhores vereadores, concordam, pelo menos como se encontram. Aprovado. Requerimento 049 de 2015. Ao diretor da empresa concessionária de transportes urbano Transul, senhor Humberto Arantes, requer viabilidade para que a linha de ônibus do bairro Cidade Alta, no horário das 15h20, seja disponibilizado 2 ônibus. Vereador Márcio Machado. Sem discussão, em processo de votação, o requerimento 49/2015. Senhores vereadores, concordam, pelo menos como se encontram. Aprovado. Requerimento 050 de 2015. Ao chefe da agência Celesc Lages, senhor José Afonso Marim, em relação à substituição ocorrida no dia 1º de abril do poste com transformador na rua Rio Grande do Norte com a rua Acre, bairro São Cristóvão, questiona-se: primeiro, quando e quantos postes foram substituídos com o transformador no bairro São Cristóvão? 2. Quantas unidades habitacionais foram sem ser... Quantas unidades habitacionais ficaram sem o serviço de telefone fixo, internet via telefone fixo? Qual a previsão para o retorno da prestação de serviços de telefonia fixa, uma vez que o prazo de 48 horas a partir do dia 1º de abril para reativação dos serviços não foi cumprida até a presente data? Vereador Márcio Machado. Em discussão, requerimento 50/2015, com a palavra o vereador proponente, vereador Márcio Machado. Obrigado, senhor presidente. Cumprimento a vossa senhoria, mesa diretora, vereadora, vereadores. Cumprimento dona Anitta, seja sempre bem-vinda a essa casa, suplente de vereador do PPS. Cumprimento mais uma vez o Dedão, liderança lá do bairro Guarujá. Senhor presidente, pedido de requerimento que estou fazendo, se faz jus, dia 1º de abril, parecia mentira, senhor presidente, foi trocado um poste com transformador na rua Rio Grande do Norte, no qual prejudicou os moradores, porque ficaram sem telefone e sem internet. 48 horas foi dado o prazo, que expirava no sábado. Sábado, nada. Domingo, senhor presidente, dia importante de Páscoa, onde as pessoas recebem ligações, acesso à internet, também não havia serviço. Hoje, os moradores entraram em contato e não tem prazo, senhor presidente. Então, é um desrespeito que a Celesc assim executou essa obra, não cumpriu com o prazo de 48 horas,
e convoco a todos os moradores que foram afetados que ingressem com a ação de responsabilidade civil, senhor presidente. Objetiva a responsabilidade da Celesc, que no qual traz um prejuízo tremendo. O pessoal ficou sem telefone e sem acesso à internet. Quando você liga para alguma casa daquela região, toca o telefone e ninguém atende. Claro que ninguém atende, porque não tem o serviço ali disponível. Então, realmente, se faz necessário, eu peço a venha dos novos vereadores que aprovem o requerimento, ora em tela, para que a gente possa realmente saber essas informações e ter mais subsídio, senhor presidente, para poder orientar a comunidade que lutem e que vão atrás dos seus direitos. Porque fazer uma obra que é importante, sim, trocar um poste com um transformador para dar mais energia, mais força para outras unidades habitacionais que foram construídas como prédio, mas não véspera de feriado, senhor presidente. E não cumprir com as 48 horas. Então, realmente, é um desrespeito que essa casa tem a obrigação e o dever de cobrar uma resposta da Celesc. Então, por isso, estou encaminhando a essa entidade para que passe as informações necessárias para que a gente possa tomar as devidas providências. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Parabéns pela proposição. Não havendo mais discussão em processo de votação, senhores vereadores, concordam pelo menos como se encontram? Aprovado. Requerimento 051 de 2015. A mesa diretora desta Casa Legislativa. A realização de audiência pública. Pauta. O andamento das obras de revitalização da rua Emiliano Ramos, via gastronômica. Data a combinar. Local, plenário Emiliano Ramos. Hora, 19 horas. Vereador Gerson Mar dos Santos. Em discussão, requerimento 51/2015, com a palavra, vereador proponente. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, a vereadora. Cumprimento Servilho Ferreira. Em seu nome, cumprimento todas as pessoas que estão no plenário, que nos assistem e nos veem pela internet e pela TV Câmara. Senhor presidente, faço esse requerimento ao Executivo porque nos últimos tempos temos escutado e as pessoas têm nos questionado também sobre o andamento da via gastronômica do nosso município. Sabemos que é um projeto, que várias pessoas discutiram esse projeto, concordaram com o projeto, está sendo feito, mas também sabemos que existem algumas dificuldades. Alguns moradores, alguns comerciantes, inclusive, têm algumas dúvidas sobre a execução e a forma que está sendo feito o projeto. Por isso, pedimos ao Executivo para que façamos uma audiência pública para realmente escutarmos os moradores, escutarmos a comunidade, escutarmos os comerciantes, vereador Luiz, e principalmente o Executivo, para sabermos como que anda, qual é o percentual de execução dessa obra, se há o recurso para terminar, qual é o término para terminar, qual é os problemas que as pessoas que ali moram têm, que podem ser resolvidos, e realmente trazer essa discussão para a casa, que é a casa legítima para discutir esse assunto. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Gerson. Não havendo mais discussão em processo de votação, requerimento 51/2015, senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram? Aprovado. Requerimento 052/2015. A mesa diretora da Câmara de Vereadores solicitar a realização de audiência pública. Pauta: as obras do Complexo Araucária. Data a definir, local a definir, hora 19 horas. Vereador Márcio Machado. Não havendo discussão em processo de votação, requerimento 52/2015. Senhores vereadores, concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado.
Estamos então no horário dos partidos, lembrando que às 20 horas teremos uma sessão solene. Temos mais 40 minutos. Poderíamos dividir com todos ou continuamos no mesmo, para que ninguém seja prejudicado? Sério? O PP com 6 minutos inicia a fala. Vereador Juliano Polese. Obrigado, presidente. Me cumprimentando, cumprimento os demais vereadores desta casa, cumprimento a todos os presentes que prestigiam essa sessão ordinária, em especial aqui o Iraci Soares Ramos, nosso companheiro de partido e de jornadas, né, ex-presidente do Clube 14 de Junho. Cumprimento também o Servilho Ferreira, em nome dele a toda a imprensa, se faz presente, que reverbera os assuntos da Casa do Povo. Em nome do Cacau, do Paulinho e todas as lideranças comunitárias que se fazem presentes. Quero aqui, senhor presidente, manifestar uma preocupação em relação à nossa Festa Nacional do Pinhão. Festa que já foi bastante falada, bastante discutida em outros anos, mas nesse ano teve um fato novo que veio à baila, onde nós tínhamos uma empresa que o ano passado ganhou uma licitação para gerir o negócio Festa do Pinhão pelos próximos 5 anos, e por isso ela pagaria um valor importante, na ordem de mais de R$500 mil, em 5 parcelas, cada parcela referente a um ano de realização do evento. Mas, para nossa surpresa, em virtude da operação Entreveiro, desencadeada pelo GAECO, Ministério Público do município de Lages, mais uma operação, culminou com a desistência amigável, segundo foi publicizado, entre a Prefeitura, o Judiciário e a empresa Gabi Produções, que era a vencedora desse certame. Tão logo isso aconteceu, segundo também informações obtidas através da imprensa, foram lançados novo edital, né, de pregão presencial para que se defina os novos rumos da Festa do Pinhão. Estive na Serrano Tênis Clube, no primeiro evento oficial da festa. Encontrei lá, se não me engano, o presidente, outros vereadores que se faziam lá presentes. E vi uma decisão. E o gestor, o grande dilema dele é tomar as decisões e escolher que caminho seguir, lembrando que todo caminho é um processo de escolha e renúncia. E o prefeito atual escolheu, o prefeito que está exercendo o mandato, escolheu fazer a festa. Não vou entrar aqui no mérito, se a escolha foi certa ou errada, mas parabenizo o prefeito por ter tomado a decisão. Acho que muito melhor, às vezes, do que uma decisão errada, é não tomar a decisão. Diga, presidente. Só colaborando, vereador Juliano, decidiu, no meu pensamento, decidiu em iniciar o processo para realizar a festa e torcendo para que alguma empresa se habilite. Caso contrário, vai ficar extremamente prejudicada a realização da festa. Mas, só para contribuir. Certo. Então, dito isto, nós começamos a nos preocupar de que forma vai ser realizada essa festa. E só a partir do dia 13 ou dia 15, agora não tenho bem certeza a data que vai ser a abertura das propostas, é que nós vamos conhecer que modelo e que tamanho de festa que vai acontecer. Mas aqui veio para fazer uma cobrança ao atual prefeito, que disse, e foi publicizado em diversas mídias em nosso município, que esse ano ele faria diferente. Que para nós não termos, vereador Aida, que vir aqui mostrar que a festa de 2013 deu R$2.356.000 de prejuízo, que a festa de 2014, mesmo sendo terceirizada, produziu um prejuízo de R$1.399.000,
que aqui nessa casa nos contestaram, né, vereadora? Que muitos foram à imprensa dizer que isso não era verdade, que o prejuízo era 300 mil, mas que as gravações dos telefones de alguns membros desta gestão provaram que nós estávamos certo quando o prefeito afastado disse: não, não, não publiquem isso, façam um enrolation lá na Câmara, porque eles não vão ver, e digam que o prejuízo foi só de 300 mil reais. Pois bem, acho que o atual prefeito, prefeito em exercício, Tony Duarte, teve uma boa ideia, onde ele disse que este ano faria diferente, que ele publicaria, presidente, uma prévia de todas as despesas que ele iria ter com a Festa Nacional do Pinhão. Isso está gravado, está impresso nos jornais aí de circulação local, esta promessa. Porém, os atos da festa, como eu falei anteriormente, a escolha da rainha já aconteceram e nós não tivemos ainda acesso a essa informação, vereador Aida. Então eu esperarei até o dia de amanhã para que a gente receba isso, presidente, e peço a gentileza de que, se Vossa Excelência porventura receba, que transporte isso para todos os vereadores, para que a gente possa acompanhar, né, e visualizar se essa projeção de gastos vai se efetivar ou não, e nós torcemos e esperamos que ela se efetive. Porque vejo que alguns erros, como a limpeza paga pelo poder público, parece que foram retirados já do edital para o próximo pregão. A conta da luz que foi paga pela prefeitura para uma empresa privada fazer a festa, parece que agora vai ter que ser paga por quem ganhar o pregão. Então vejo bons sinais nesse sentido. Mas, no nosso papel e dever de fiscalizadores, precisamos ter este documento oficial do prefeito e dos gestores da festa, para que a gente possa, então, fazer este acompanhamento. Então, essa solicitação hoje é verbal, e se até amanhã não tivermos acesso a essa informação, entraremos, então, com um pedido de informação nesta casa. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador Juliano. Quero saudar a todos que se fazem presente no nosso plenário, saudar aqui o secretário Amarildo, José Amarildo Farias, secretário de Assistência Social, Servilho Ferreira, mais uma vez, cumprimentando. Seus nomes, quero saudar cada um, a cada uma. O Valdemar, que se faz presente, o doutor S. Subtil, presidente do PMDB. Enfim, a todos os líderes, Paulinho, presidente da Associação de Moradores. Seus nomes a todos os líderes que aqui se fazem presente e você que nos acompanha aí na sua casa. Muito, muito obrigado. Passo a palavra agora ao PROS, por até 12 minutos. O vereador Eloy Bassin inicia a fala. PROS, por até 12 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, mais uma vez cumprimentamos a todos presentes no plenário. Senhor presidente, a gente ouviu o vereador Chagas falando de um assunto muito importante, que é a lei do silêncio, que é a perturbação do sossego alheio. Vereador Chagas, Vossa Excelência está de parabéns, porque nós convivemos com isso há muito tempo. Se você pegar a Duque de Caxias, dependendo do horário, do lado do Zago, do lado da Vita, comentar o secretário que está aí presente, da Assistência Social, o Amarildo, a gente precisa realmente achar uma solução que seja a melhor possível para evitar aborrecimento para as pessoas que moram e muitas vezes não têm como descansar à noite, pessoas que têm familiares doentes. Por isso, eu acho que é um tema de muita relevância. Nós sabemos que a nossa polícia tem feito o possível, mas não consegue resolver todas as questões. Quem sabe lá uma lei muito bem estruturada, muito bem elaborada, poderá fazer com que realmente as coisas sejam mais bem cuidadas e se possa fiscalizar com mais veemência. Quero também falar da audiência pública na quinta-feira, no qual estive aqui, sobre o Ponte Grande. Angústia muito grande de alguns moradores, no qual a gente via, vereador Márcio, algumas pessoas pedindo a limpeza do lado do leito do rio, onde foi tirada as casas. Então, é um motivo de um pedido meu e do vereador Endo Vime amanhã, pedindo à Secretaria do Meio Ambiente que faça-se uma limpeza geral, haja visto que foi tirada algumas casas, e a Secretaria do Meio Ambiente precisa, então, fazer a limpeza, porque o mato tomou conta também.
Também sobre passarelas. Gente, sobre passarelas, nós já estamos praticamente há 10 anos trabalhando essa situação bem antes das marginais iniciarem na 282. A dificuldade é muito grande, a gente sabe. O projeto foram feitos de 4 passarelas e esperamos realmente que essas passarelas saiam do papel para poder dar uma dignidade às pessoas. Porque, infelizmente, quando foi feito o projeto, não se pensou nas passarelas, Edson, não se pensou nas pessoas e nos pedestres da nossa cidade. Também, no dia de hoje, tivemos uma reunião com o secretário de Obras, o Álvaro Mudadori, a respeito da João José Godinho, no qual o vereador Juliano levantou essa questão. O dinheiro é 1.200.000 para essa obra, é uma luta desse vereador de muitos anos. Sabemos que a José Godinho, ela atravessa desde o Morro do Poço, Guadalupe, até a 282, desafogando muito aquela comunidade. São 1.800.000 km, uma obra de 1.200.000, mas graças a Deus vai ser recuperado, pelo que se viu, junto com o engenheiro, vai ter a possibilidade de concluir aquela obra, que é um sonho de toda a comunidade da minha região e do Lajano também. Por isso, eu hoje fiquei satisfeito, espero que realmente se conclua aquela obra, para que a gente possa ter realmente aí uma segurança. Haja visto, a José Godinho é uma via, volto a dizer que inicia no Melvin Jones, encerra-se na 282, é uma via estreita, na época se conseguiu calçada por um lado para pedestre, mas necessita realmente ampliação, melhorar aquela via para dar um atendimento a toda a população. Como meu companheiro gostaria de usar o tempo, e depois também, consequentemente, passaremos o tempo para o vereador Vone. Obrigado. Obrigado, vereador Eloy. Continua, vereador Felícios, tempo do PROS. Cumprimentar, senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, a comunidade que nos assiste em casa, as pessoas que nos fazem presente. Cumprimentar o doutor Edson Bitil, o Valdemar lá que está acenando lá. Cumprimentar o Iraci, o Servilho, toda a imprensa, os presidentes e associações de moradores. Senhor presidente, sabemos que lá no, na nossa região lá está acontecendo o complexo Araucária, lá, vereador Márcio Machado, né? E a gente, eu estou presente direto lá. E semana passada o jornal chegou na minha casa e vi um blogueiro dizendo que o pessoal Centenário e São Luís estão odiando o vereador. Quem está odiando esses muitos blogueiros aí? Acho que é o vereador Felício, que teve lá em Blumenau essa semana, não deu para passar ali da Silicosta, ali, na Palmeira, ali, né? Cheio de buraco ali. Lá no Centenário e São Luís tem obras, o pessoal está trabalhando lá, tem máquinas, né? E eu passei da Silicosta, não tem máquina, só buraco ali. Então, acho que a gente está no bairro lá, pessoas mal intencionadas, falando mal da gente. Nas horas boas, nas horas ruins, a gente está lá no bairro. Inclusive, agora foi, inclusive, quarta-feira, eu fui buscar fui fazer um frete de graça lá em Florianópolis, buscar uns vidros, um amigo meu comprou uns vidros lá. Cheguei em casa, a ponte na rua da minha casa lá estava fechada. Eu digo, opa, velho, arrumar a ponte da rua da minha casa. Que a outra do outro lado estava fechada, eu digo, pô, arrumaram a outra e a minha, né? Aí fui, larguei os vidros lá na casa do meu amigo lá, voltei em casa e falei com a minha esposa, opa, deram uma ajeitadinha na ponte. Não, está na capa do momento. O cara errou a ponte lá e caiu quebrou tudo a ponte lá, presidente Adilson. Então, mais uma na Centenário de São Luís na capa do momento lá. Então, né? Então a gente passar uma parte para o vereador Vone ali, ao vereador Chagas. Só uma parte, vereador. Eu só quero saber o seguinte, os blogueiros estão recebendo a Câmara de Vereadores, recebe do jornal e vem falar mal do vereador. Essa casa não pode aceitar com essas pessoas que estão recebendo falando mal da casa. Eu acho que nós temos que se impor. Fala que o terreno nosso é 2 milhões. Fala que está aqui que é 5 milhões. Eu acho vereador que nós está na hora. Deixa eu deixar bem... Se me der uma oportunidade, eu vou deixar bem claro, né? Existe uma agência que cuida da propriedade da Câmara e trata isso com, né, os senhores, alguns blogueiros, né? Mas, enfim,
Não tem blogueiro que apaga para falar bem da Câmara. Pelo banner, é pelo trabalho prestado, é por divulgação do trabalho dos vereadores. Mas eu concordo com o vereador Felício e vejo a tendência, vereador Chagas, de alguns veículos. Né? Eu concordo. Quero fazer o destaque, vereador Felício, aqui. Trabalhador lá da sua comunidade, tem história, não está aqui por acaso. Né? Não está aqui por acaso. E não é por causa de uma rua que o nosso secretário, que aqui se faz, presidente Joinha, que não conseguiu terminar e choveu, que Vossa Excelência é culpado de alguma coisa. Vossa Excelência está de parabéns por ir buscar, né, a solução do problema. Né? Eu lhe passo, vereador Chagas, novamente a palavra. Eu gostaria que a casa tomasse providência, já que essa agência é contratada pela Câmara de Vereadores, coloque quem quer e coloque quem não quer, então que desse pensasse bem quem vai fazer. Obrigado. Senhor presidente, gostaria de cumprimentar também o secretário Joinha, que chegou agora ali, o Amarildo também, e a todos aí. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, senhores vereadores, pessoas que nos assistem, quero cumprimentar aqui o tio Célio Wolf, o Edson Subtil, em nome deles, todo o pessoal que estão aqui, Wagner, Valdemar, sempre presente. Senhor presidente, o que eu venho falar hoje aqui é mais ou menos o que o Felício está falando. Veja só, nós políticos, nós vereadores, nós não temos o poder de ir lá fazer. Mas a gente corre atrás. O vereador, nem todos são de bairro, tem uns 4, 5 vereadores que é de bairro, trabalha direto, ajudando as pessoas, ajudando o que pode fazer nos bairros. E eu sempre falo, o trabalho do vereador, ou de um político, ou de uma pessoa que é empenhada pela comunidade, ele é igual à floresta. A floresta cresce todo dia. Todo dia a floresta cresce. E ninguém percebe. Mas a partir da hora que cai um galho ou cai uma árvore, todo mundo vai perceber a floresta. E é o trabalho. Nós temos aqui vereador de bairro, vereador Enio, Chagas, Padeiro, Felício, Domingos, que trabalham direto. Não que os outros vereadores não trabalham, mas a gente está lá sempre, vereador Chagas, trabalhando. E o pessoal, muitos não reconhece. E é mais fácil criticar do que elogiar. Então os vereadores estão todo dia trabalhando, ajudando. Não só os vereadores, deputado empenhado, atrás de recursos. E sempre, vereador Domingos, sempre falo mal. Eles não veem o que o vereador faz, o convite faz de bom, mas o que falo de mal. Então eu tenho um vídeo, quero pedir ao técnico que passe aquele vídeo, de um empresário na televisão aí, deu um depoimento mais ou menos parecido com o que nós estamos passando. Desculpe, Felício, não se preocupe, isso é normal, já falaram mal de mim também, não tem problema nenhum. Vereador... Pior é o cara ser pago e falar mal do vereador ainda. Vereador Vone, um minutinho só para colaborar. Eu penso que é importante todos os 19 que se fazem, que dividem esse espaço, levam para a vida essa experiência. Eu já estou aqui com a vereadora Aida, vereador, alguns vereadores pelo segundo mandato. Porque construir uma história, porque não é fácil chegar aqui sem construção de uma história, sem a colaboração com a comunidade. Temos trabalho prestado. E eu percebi, Vone, que nós somos alvo de muita crítica, né? De muita crítica, vereador Luiz Marinho. Desnecessária, maldosa, né? Mas a gente segue em frente, a gente vai aprendendo a lidar com isso, Vone, e a gente segue em frente, a gente vai conseguindo combater esse tipo de ação e seguimos em frente. Eu só não entendo uma situação. Muitos falam mal da gente, muitos, mas na época de eleição tem 200 candidatos. Tem 200 candidatos. Ah, mas os vereadores, olha aquela tropa. Mas na época de eleição tem 200 candidatos. Né? Só queria colaborar com a sua fala. Obrigado, vereador. Só para concluir, senhor presidente.
Então é importante, a gente sabe do trabalho dos vereadores, e não temos colocando toda a imprensa. É como ele falou, Silvio Santos, um empresário de respeito, coloca. O vereador trabalha, deputado, político, mas não é reconhecido. Mas é, tem que continuar trabalhando. E quero dizer ao Felício que continue trabalhando. Eu queria ter aquela obra e aquela bagunça no meu bairro. Obrigado. Obrigado, vereador. Quero agradecer a presença da Laudiceia, diretora do Colégio Eugênio Baraúna, o Vicente, lá do bairro Guarujá. E quero agradecer aqui, o Chagas está equivocado, quero agradecer o Joinha, o secretário de Infraestrutura, pela atenção que nos deu lá naquele riacho lá no Guarujá. Meus parabéns, foi um pedido daquela comunidade e a comunidade está muito agradecida. Obrigado. Próximo partido, PSB. Marião. Senhor presidente, senhores vereadores, eu escutava com toda a atenção o vereador Juliano Polese e suas colocações pertinentes, diga-se de passagem, a respeito da Festa do Pinhão. A Festa do Pinhão foi, durante todo o tempo que o prefeito em exercício, Tony Duarte, esteve aqui, em todo o tempo, foi pauta de seus comentários. Lembro de algumas sugestões, por exemplo, que já citei aqui, de que o secretário de Turismo teria, doutor Edson, teria que ser o coordenador da Festa do Pinhão. Fui, inclusive, por várias vezes, cobrado do então vereador, Tony Duarte, quando secretário de Turismo. No entanto, não aconteceu. As despesas, Aldo Espessato, as despesas da Festa do Pinhão foram inúmeras vezes cobradas. Inclusive, foi dito que não sabia do valor, se era 300 e poucos, porque tinha o enrolation, a história do enrolation, aliás, prática, do então prefeito do enrolation, que tinha que fazer o enrolation, que aqui os vereadores não sabiam o que faziam, então poderia passar o enrolation para nós. Provamos que o enrolation não funcionou, pelo menos não funcionou com os vereadores da fiscalização, não é verdade, Luiz Marim? Porque cobramos a diferença de 1.700.000 e tanto para o 300 e tanto. Sequer os vereadores de situação aceitaram a questão do enrolation. Então, vejo com bons olhos, porque é, mais uma vez, uma oportunidade que o prefeito Tony Duarte está tendo. Oportunidade de transformar todo o seu discurso em ação. Porque foram todos aqueles anos de discurso, dizendo que se, que deveria ser feito assim, que deveria ser feito assado. Muito bem. Eis a grande oportunidade. E realmente fiquei muito feliz em ouvir que nós teríamos elaborado antes um pré-orçamento ou um orçamento dizendo de quanto se gastaria ou quanto até quanto se gastaria na Festa do Pinhão e a partir daí, então, faríamos um confronto do que foi determinado com antecedência e aquilo que deveria realmente ser, só para terminar, senhor presidente, deveria ser gasto. Para que não tenhamos mais sustos, como o susto que o prefeito Tony Duarte teve lá na RBS TV, quando da sua entrevista, que perguntaram a ele, mostraram 1.700.000 e tanto que tinha sido gasto, e ele disse, eu não sabia de nada, eu só assinei o 380, achei que era só aquilo. Mas nós temos certeza que não foi só aquilo. Muito obrigado. Obrigado, Marião.
Marião, quero deixar uma sugestão para o prefeito. Que ele entregue a festa do Pinhão para 3 CTG. E volte a fazer a festa do Pinhão tradicionalista, igual era antigamente. E daí para com esse maravo de pessoas que querem se levar pela nossa cidade e sair dando risada da nossa cara daqui. Eu garanto que a festa do Pinhão ia ser o dobro de boa para os lagianos que vivem aqui mesmo. Nós não queremos ser visto lá fora como uma grande festa, nós queremos ser visto pelo lagiano aqui, uma grande festa. Próximo partido, PTB, Anilton Freitas. Cumprimentar o presidente em exercício, vereador Adilson Padeiro, da vereadora Aida, os vereadores, as pessoas presentes no plenário, minha saudação, e a cumprimentar o secretário, o doutor Subtil, presidente do PMDB, cumprimentar o Amarildo aí, secretário de Assistência Social, o Joinha, vejo aí, o Álvaro Mondadores, secretário de Obras. Com relação à festa do Pinhão, eu já dei minha opinião, já em 2009, quando assumi a Câmara de Vereadores. Sou favorável de uma festa, porque a festa hoje, ela já não é mais só de Lages, e sim, ela é nacional, é uma festa que divulgou Lages nos quatro cantos do país. Mas eu gostaria que essa festa fosse passada para de dois anos. Eu acho que a festa não pode ser acabada, a festa é grande, tem que continuar grande, mas a minha sugestão é que fosse de dois anos essa festa, eu acho que estaria de bom tamanho. Caxias do Sul, a festa da uva, ela era anual, deu problema, eles passaram a fazer ela de dois anos. E já faz, vereador Marião, já faz mais de 15 anos que a festa da uva em Caxias do Sul é de dois anos. E a gente não viu mais problema com a festa da uva. Também queria cumprimentar o prefeito em exercício, Tony Duarte, pela iniciativa de resgatar a fábrica de lajota e fábrica de tubo. Vereador Eloy, que é o vereador mais veterano desta casa, sabe da grande importância que tinha essa fábrica de tubo e fábrica de lajota. A fábrica de lajota fez com que as comunidades dos bairros tivessem a sua pavimentação. Ele já mandou o projeto aqui para a Câmara de Vereadores, foi lido na semana passada, provavelmente na próxima semana vai ser apreciado pelas comissões, então logo nós vamos aprovar, e tenho a certeza que toda a comunidade vai aderir. E aquele sistema de troca-troca que existia no passado, principalmente de cimento por tubo, tem que acontecer de novo. Então, é uma determinação do prefeito Tony Duarte, esperamos que isso aconteça. A gente sabe que muita gente precisa de um tubo e não pode comprar. Então, com o sistema de troca-troca, sai bem mais barato e é possível ele arrumar à frente do seu lote. Então, fica aí a minha recomendação. O vereador Domingos queria a parte. Passou, então. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próximo partido, PMDB, Gerson. Depois, David Moura. Senhor presidente, comentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, a vereadora. Cumprimento aqui Wagner, nosso gerente de planejamento da Secretaria Regional. Seja bem-vindo a essa casa, Wagner. Cumprimento nosso presidente do PMDB, Dr. Edson, ex-vereador dessa casa também. Cumprimento minha colega de trabalho, Marielba. Todas as pessoas presentes. Cumprimento nosso secretário Joinha, tem feito um belo trabalho na secretaria.
Senhor presidente, rapidamente gostaria só de comentar sobre o belo trabalho que fez o movimento do Tabor esse final de semana, fazendo a encenação da Via Sacra, Paixão e Morte de Cristo. As pessoas tiveram presentes no evento, a prefeitura também disponibilizou todos os serviços possíveis, um evento religioso de grande importância para a nossa cidade, gostaria de destacar. Destacar também, senhor presidente, na semana passada, o grande evento que tivemos na nossa cidade de ajuda ao produtor, ou seja, vendemos no mercado aproximadamente 12 toneladas de peixe, uma prática que podia ser constante, talvez, beneficiando aí o pequeno produtor, ajudando o pequeno produtor, mas fica com certeza, mais uma vez, a participação dos pequenos produtores em massa e o público também que se fez presente, adquiriu os produtos e foi um sucesso. Vamos entrar nessa casa na semana que vem com um projeto também para a utilização do mercado público e deixo aqui já mais uma reflexão. Quando vamos terminar esse mercado público? Talvez uma reforma possa já nos ajudar para que esse mercado seja realmente bem utilizado há pouco tempo. Passo o tempo do PMDB ao vereador David. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Senhor presidente, muito obrigado, vereador Gerson. Quero, nesta noite, cumprimentar a nossa presidente do PMDB Mulher, professora Yara. Em nome da professora Yara, cumprimentar todas as mulheres aqui presentes nesta noite. Também quero fazer minha saudação ao ex-vereador Célio Wolff, que se faz presente nesta noite. Muito obrigado, Célio Wolff. Também o Luiz Henrique. Seja bem-vindo, Luiz Henrique, a esta casa. Cumprimentar o nosso presidente, nosso líder maior em exercício, nosso presidente Edson Subtil. Seja bem-vindo a esta casa, ele que também já esteve aqui nesta casa como vereador e hoje vem desempenhando suas funções à frente do nosso PMDB, buscando resgatar o nosso partido para que cada dia cresça mais e que nós possa dar a volta por cima num breve espaço de tempo. Também quero cumprimentar aqui o Reginaldo Reine, ele, apresentador, locutor aí, esportivo, que leva, através das ondas do rádio, a mensagem aos torcedores do nosso Internacional, que ontem, lamentavelmente, obteve uma derrota, mas vamos em frente, que tem mais pela frente. Também quero cumprimentar aqui o Silvio Waldo Spessato, diretor do CIS, o nosso secretário de infraestrutura, o Joinha, secretário que vem demonstrando firmeza e se empenhando muito no dia a dia, o nosso secretário Álvaro Mondadori, mais conhecido como Joinha, na frente da secretaria, onde tem atendido os pedidos dentro das possibilidades, vem desempenhando um trabalho forte para resgatar a secretaria e levar o nosso munícipe melhor qualidade no atendimento, na qualidade da infraestrutura. Também quero cumprimentar o João Alberto, secretário da SDR, vereador desta casa, hoje licenciado. Quero dizer aqui da importância, são três festas que acontecem na nossa cidade. Nós temos a festa do Pinhão, que se tornou nacional, e que requer ser repensada, no meu modo de ver. Eu, na qualidade, se fosse eu que estivesse à frente da prefeitura, eu daria um tempo, eu faria essa festa de 2 em 2 anos, assim como acontece a festa da maçã em São Joaquim, dando um espaço de tempo, e até porque a gente só faz festa quando está tudo bem, quando a família vai bem, quando não tem, só para concluir, senhor presidente, quando se a família está bem de saúde, a gente faz festa e chama os amigos. E não é o caso da nossa cidade. Então, eu não faria a festa do Pinhão, deixaria para uma próxima oportunidade. A outra festa, conhecida mundialmente, que deu um tempo aí, e que fizeram justo parar, que foi a festa do Lambari.
que até poderá ser repensada e voltar. É necessário que se faça, que traga esta festa lá para o Salto. E também temos a Espolages, que é trazendo aí a divulgação dos produtores rurais. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Quero agradecer a presença do secretário João Alberto e futuro prefeito de Lages. Muito obrigado pela presença. Nada mais à venda que 10 minutos, uma sessão solene.